Então, existem doenças, a gente tem uma divisão que eu coloco como as chamadas doenças evolutivas. Tem doenças só que só acontece com as pessoas mais densas. E aqui eu não estou falando ser denso ou ser sutil, que um é melhor que o outro. São caminhos de uma mesma estrada. Eu hoje denso, amanhã sutil. Esse é o movimento. Mas hoje eu tenho doenças que só acontecem com pessoas densas. Tem doenças que só acontecem com pessoas que estão mudando seu padrão existencial. Ela está entrando numa nova chave e aquela vai sofrer doenças que a pessoa está lá, o brutamontes, o grosseirão, nem vai imaginar que existe aquele tipo de doença. Quanto mais sutil, mais sensível você for se tornando, mais essas doenças que te acometem, elas vão ser mais, embora mais sutis, mas ela de uma carga de desgaste muito mais intensa, muito mais intensa. As dores que acontecem no corpo cansam, mas as dores que acontecem na alma esgotam. Exaurem. As dores que acontecem no corpo, elas machucam, mas as dores que acontecem na cabeça e no coração, elas detonam. Então você sofre muito mais, porque claro que você vai sofrer se você levantou um peso a mais, você arrastou aquela sofá, aquela geladeira, vai travar a coluna. Agora, quando você deixa de dar um testemunho de amor, de respeito, você sabendo que você precisa falar a verdade no ambiente, você não fala. Aquilo vai ter um peso de dor e sofrimento, aquilo vai causar um adoecimento profundo em você. E esse adoecimento é alcançado pela homeopatia. A homeopatia, o padrão energético chega lá, ele alcança esse nível existencial.